Bem, gente, quem não conhece na cidade de Castro o José Castro Gomes? Feijoeiro, comerciante, político, e nas horas vagas tem um hobby que muito pouca gente na cidade de Castro sabe. José Castro Gomes, qual é o hobby que você tem que muita gente aqui em nossa cidade não sabe? Eu sou um gênio de mágica, pois o ilusionismo é bastante conhecido, portanto aprendi alguns números, mas para divertimento da família, dos amigos, e de fato aqui em Castro poucos sabem de que eu sei fazer os números de mágica, que é o ilusionismo. Gostaria de dizer aonde é que eu aprendi a fazer as mágicas, pois eu aprendi numa escola de arte em Ponta Grossa, na rua Santos Dumont, que hoje está em São Paulo. E aqui estou para apresentar alguns números à TV Esplanada, canal 7 de Ponta Grossa. É uma satisfação em senhor estar aqui no meu trabalho para ver, assistir e levar aos telespectadores da TV Esplanada os números que vou apresentar. Pois é uma satisfação para mim apresentar esses números à região que estamos aqui de Terceiro dos Campos. Então vamos lá ao primeiro número de mágica. Thank you.